Bem-vindos a mais um vídeo de resolução de exercícios do curso de cálculo 3. Hoje nós vamos resolver o exercício 35 da seção 15.6 da 11ª edição do TUS. O exercício pede para a gente calcular o volume do sólido limitado pelo cardioide de revolução ρ igual a 1 menos cosseno de φ. Então a gente pode perceber que este é o exercício que vai utilizar coordenadas esféricas. Eu vou dar um tempo para vocês resolverem e daqui a pouco. Espero que vocês tenham conseguido resolver, mas se não conseguiram, vamos resolver o exercício agora. Primeiramente, a gente vai desenhar uma seção transversal deste sólido, no plano YZ. Essa é mais ou menos uma coisa assim. A gente coloca Z aqui e Y. Aí, como ele é um cardioide, vai ficar mais ou menos uma coisa assim. Então, essa aqui é a seção transversal. Então, agora a gente vai resolver a integral, achar o volume, que é a integral Q, de dx, dy, dz. Em coordenadas esféricas, vai ser igual ao jacobiano, dρ, dφ e dθ. Na verdade, a gente vai escolher a ordem de integração quando a gente for começar a resolver. Tá. Então, a gente tem que essa integral vai ser a integral tripla da nossa região Q entre x e y. Só que a gente precisa saber quais que são os limites de integração. Então a gente tem que em coordenadas esféricas que o nosso φ vai de 0 até π e o nosso θ de 0 até 2π, porque ele vai dar a volta completa e o nosso φ só vai até o π. Então isso aqui vai ser a mesma coisa de integral de 0 até 2π, de 0 até π, de 0, aí o nosso ρ vai variar de 0 até 1 menos cosseno de φ. De ρ ao quadrado, seno de φ, dφ, dθ. Então, isso aqui é o jacobiano. Até π de 1 menos cosseno de φ
Espero.